Foi inaugurado no último sábado o cemitério Bosque dos Ipês, em Rio das Ostras. O espaço está localizado em Cantagalo, zona rural, e já está em funcionamento. A gente enxergou, né, uma carência de um lugar que pudesse entregar muita dignidade, respeito, amor para quem perde seus entes queridos, né? Então a gente viu isso aqui, vivo já há mais de 20 anos aqui na cidade, e tive essa bênção aí de ter essa ideia de estar trazendo algo tão importante e significativo para a cidade, que é no momento mais desafiador de nossas vidas, você ter um local que tem um atendimento humanizado, que tem o respeito, o abraço, o carinho, instalações modernas, né, com bastante conforto para as famílias. Um espaço cercado de beleza natural. A proposta do cemitério Bosque dos Ipês é trazer serenidade, tranquilidade em meio à natureza, principalmente em momentos difíceis. A despedida. É um lugar muito prazeroso e fica assim distante do movimento ainda, né? Então nós fizemos uma parceria com o Eduardo, que é da Urban, e nós somos a Soares e Salgado, que somos donos da área há muitos anos. Nós temos essa propriedade aqui há 50 anos. E não só esse é o nosso empreendimento, nós temos outros empreendimentos, Costa Verde, o Green Valley e outros empreendimentos. E a gente fez essa parceria justamente para promover para a população de Rio das Ostras e do entorno, porque você escolhe onde você quer ficar depois, na última morada. E aqui a gente fez esse espaço totalmente humanizado, que você traz no seu momento de maior dor, você traz a pessoa com um acolhimento diferente. E você que deseja conhecer os planos, contratar o serviço aqui do Bosque, é simples. A gente tem um atendimento que vai funcionar todos os dias aqui mesmo no cemitério. Então, se você quiser vir ao cemitério todos os dias, vai ter um especialista de vendas preparado. A gente tem planos que vão até 120 vezes para facilitar você adquirir um jazigo e fazer o planejamento com a sua família. E também nós temos o escritório, que fica no centro de Rio das Ostras, ali bem no Balneário Remanso, na rua Guaporé 707. Então você pode nos visitar no escritório, lá na Guaporé, funciona de segunda a sexta. Mas aqui no cemitério, você pode vir todos os dias, porque a gente não vai parar o funcionamento. Todos os dias a gente vai ter equipe de 8 até as 17 aqui para atender. E a gente tem os nossos canais, o WhatsApp que está aparecendo aqui na tela, o Instagram, só você procurar Bosque dos Ipês, cemitério. Então você vai conhecer todas as funcionalidades disponíveis para os nossos clientes.